Fecharam? Tá, filho, pode tentar. Ai, me tira daqui. Ai. Tô preso. Ai. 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 Ajuda, galera. Ai. Levanta. Ai, minha cabeça. Ai, ai, ai. Vou ter que montar a caixa. Ai, galera, machuquei feio, galera. Bom, galera, esse daqui é um conto que vocês nunca viram. Galera, aqui eu vim pegar. Tá branco, né? Cadê? Eu sonhei que tava aqui. Tá aqui. Não saiu daí. Não fez um buraco elétrico do... Ai, se ferrar. Esse é um especial de 5 inscritos. E esse vídeo vai ter muita zoeira. 15 minutos de zoeira só pra vocês. Vou assustar minha irmã. Eita, ferro caiu. Câmera escondida, galera. Vou esconder a câmera agora. Tá um boneco aqui. Esse dinossauro vai ficar. Aí a câmera vai ficar. Pai da câmera. Parte de baixo. Esse boneco vai ficar aqui. Tira aqui. Vamos botar aqui, ó. Caraca, não dá nem pra ver, mano. Eu posso puxar mesmo. Quebrou o jogo. Quebrou o jogo. Quebrou meu jogo. Quebrou meu jogo. Quebrou meu jogo, galera. Quebrou o jogo. Mentira.
tava vindo, né? Tem gosto de uma bagunça. Eu vou quebrar a memory card. Memory card. Ele morreu! Oh, nana, o last bit. Oh, nana, o last bit. Arrumei um negócio aqui, galera. Não se desespera, não se desespera. Cadê bate um pau que eu não encosto no controle. Espera aí, galera. Eu vou levar vocês. Morreu. Falta 7 minutos para acabar o vídeo, galera. Cadê aquele balão? Aquele balão, olha, só um, olha. Depois eu te dou. Eu guardei muito guardadinho, depois eu te dou. Mas, por favor, só um. Não, você não sabe montar, não. Não só fala. Depois eu te dou. Por favor, não custa nada. Não vai levar material hoje não, né? Vai levar material? Só fazer Só prova. Você pode me esperar? Eu já sei tudo. Levanta a cabeça. Essa semana a Jane falou pra tu escolher um dia pra ela te trazer. Jane? É. Hoje. A gente vai ver filme na casa dele então. Eu vou ir, né, mano? Oi? Na casa da Jane, no filme. É na tua casa? Você vai na igreja. Não, tá. Que hora? 7 horas. Nossa, de noite? Não, trabalho, mas vai que hora? Nem cuida, quer saber a hora, vai voltar. Galera, tem uma notícia muito triste, cara. Muito triste. É assim. Minha gata, Sofia, vem aqui, Sofia. Só pega um papel. Ela. Deita aí, Sofia. Deita aí, Sofia. Calma, Sofia. Tá vendo essa operação nela? Tá cheio de pontos, tá vendo, galera? Então, por isso que eu tô sem gravar vídeo. Toda hora tem que terapia, castraram ela. Castraram ela. Castraram. Fazer o desafio da fita.
Ai, meu sobrancelha. Isso vai levar isso uma vez. Vamos ver se a gente consegue conversar um pouco mais com ela, ver se a gente consegue tomar. Coisa tirando de vídeo, ainda bem que aconteceu. Tem secador não, né? Tá até pequenininho. Desceu com o secador. Explodiu. Calma aí que eu vou lá em casa pegar um. Olha aqui. Só falta um pouquinho, graças a Deus. Olha aqui, galera. Jesus. Explodiu. Olha aqui. Ah, gente. Apertando a minha Não tem isso aqui? Isso daqui era o fio que dava ligado. Deu um barulho bug, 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 estourou. Coitado do secador, moleque. Vai tiro pra todo lado. Tá, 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 tá. Vai tiro pra todo lado. Pra trás, tá, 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 tá. Os fominha no dia de gripe vai ficar assim, ó. Tá, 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 tá. Vai tiro pra todo lado. Deixa eu ver. Maluco. Cortou certinho. Cortou certinho, gente. Cortou certinho. Ô, Mário. Cortou certinho, mãe. Esse negócio aí, William. Pode passar. Vai, senhor. É parecido. You would say, you would say, you were the blue would say. E galera, amanhã eu vou fazer um vídeo como o que tem dentro de um secador, porque eu vou estourar ele. Plau, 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 explodir ele. Tchau.